parece que alguém tá de olho no Arcade Horizon. Por que seria diferente? Esse é o melhor lugar para jogar e realizar proezas com outras estrelas e ganhar pontos para gastar na loja do Forlatão. Logo, vamos começar. Vai correr e fazer uns amigos. Fechada à esquerda. Curva fechada à esquerda.